Oferecimento Gorila. Boa noite, está no ar mais um programa Talk Show, pontualmente todas as terças-feiras às 21 horas. Se no seu relógio do seu computador não é 21 horas, acerta ele aí que está errado isso aí, que agora é 21 em ponto, acabei de ligar para Brasília e é 21. Temos essa terça-feira motivo de comemoração, hoje é motivo de comemorar, de sair feliz, pulando de alegria. Por quê? Não sei. Você manda, então fala o seguinte, manda uma mensagem pra gente, por que você vai comemorar hoje? Tem um monte de motivo. Então aqui, ó, vou apresentar esse pessoal que é muito maluco. Orquestra de Laptops de São Paulo, temos aqui Maestro Wilson Sukorski, é isso? É isso. Assim que fala? Temos o André Damião Bandeira, Mário Del Santo e a Lídia Mello e Codo, é isso? Como é que vocês estão? Tudo bem? Muito boa noite. Boa noite, boa noite. Tranquilo. Como é que vocês estão? Estão comemorando? Tem motivo para comemorar? Eu sempre estou comemorando, cara. É impressionante. Impressionante. Teve, vocês curtem futebol, assim? Vocês gostam de futebol, essas paradas? Eu gosto de futebol. Acompanharam, o pessoal todo mundo entregando o jogo, né, meu? Fim de semana. Essa aí tem que entregar tudo, cara. Tem que entregar tudo, essa palhaçada aí. Eu acho assim. Eu acho que só faltava o Corinthians. Só faltava entregar pro Corinthians. Só faltava o Corinthians entregar, né? Só faltava isso. Na verdade. Cara, tranquilo. Então, como é que vocês estão? Perguntar um negócio. Orquestra de laptop. Desde quando, assim, na verdade? Bom, a gente tem orquestra há 2 anos já, não é? 2 anos. E aí o que acontece? A Orquestra de Laptops é um projeto assim. A ideia básica é trabalhar com complexidade. Tá? Então, por quê? Um laptop já é um troço que você faz um monte de coisa complicada. Então, um cara sozinho já faz a maior confusão, não é? Aí você coloca... Nós estamos aqui com uma orquestra reduzida. Nós estamos aqui com uma orquestra, um quarteto da orquestra. Quantas pessoas são na orquestra? São 8. São 8. Originalmente metade, é 8. Então aqui nós estamos com o Ralph. Como é que vocês fizeram a escolha dos quadros? Fizeram tipo um Big Brother? Não, assim, não é bem fácil. O que botaram decide todo sou mundo eu. numa casa. Não rolou um Big Brother, assim, eliminação, o que paredão. decide sou eu. Tipo o Bial, era praticamente o Bial. Bem barato. Não, mas aí a orquestra, assim, nossa ideia, se uma máquina faz uma confusão, então 8 máquinas fazem uma confusão multiplicado por 8. Então a ideia básica e bem simples é assim, trabalhar com complexidade. E a gente trabalha com música experimental, que não é essa música que as pessoas estão acostumadas a ver. Você acha que você vai ouvir, sei lá, Pussycat Dolls? Não vai ouvir. Não vai ouvir. No way. Mas você vai ouvir uma coisa que, de repente, desafia os seus ouvidos. Você vai ouvir coisas que você não ouviria no rádio. Nunca vai tocar no rádio. E você é maestro mesmo, né? Eu sou... Diz que... Não é mesmo, é formado, né? Eu sou formado em música, isso. Olha só. E assim, cara, da onde surgiu a ideia de misturar? Tipo, vocês fazem uma misturança toda, né, cara, de eletrônicas, sons muito malucos. Da onde surgiu essa ideia de fazer essa coisa, assim, vamos dizer, trabalhar com essa complexidade, que nem você falou, assim? Quando que deu o estalo? Estava um dia lá mexendo no computador, aí mexendo no ICQ e ouvindo um monstro, fez um barulhinho ali. E aí falou, não, é agora. Não, você sabe que a música erudita, que a gente chama contemporânea, é um troço que é muito maluco, né? Assim, muito poucas pessoas conhecem, mas é uma coisa que é muito legal, assim, tem muita música muito interessante, muito mais do que esse shit da indústria cultural aí, isso é shit. Mas, bom, não vamos entrar nesse aspecto. A ideia pode entrar, né? Mas eu digo assim, a ideia básica nossa era assim. Eu dava aula numa universidade aí, que eu não vou dizer o nome, que é uma universidade de caça-níquel, eu não vou dizer o nome porque eu sou contra o caça-níquel, mas eu dava aula na universidade e todos os alunos estavam sentados assim na minha frente, 90% deles tinham laptop, e estava todo mundo com fone de ouvido, o cara ouvindo, mexendo, trabalhando, e não sei o quê, eu dando aula para ninguém, né? Aí eu falei, poxa, é bacana, cada um toca sozinho, né? E aí eu falei, pô, se a gente pegasse e juntasse todo mundo, e tocasse todo mundo junto, pelo menos o pessoal ia prestar atenção no que estava acontecendo, né? Então, nasceu assim a ideia. Entendi. Bem simples a ideia, né? E aí assim, o que aconteceu foi que a orquestra de laptops, a gente usa ela como uma base de experimentação.
né? Então, o mundo hoje em dia é um mundo pós-indústria cultural, porque o que acontece? As gravadoras que a gente tinha, tal, hoje em dia eles faturam 10% do que eles faturavam há 5 anos atrás, né? Então, a gente está num mundo sem indústria cultural. E muito pouca gente se dá notícia disso. E a internet, isso aqui é que é a indústria cultural hoje. Essa é a nossa plataforma. Isso daqui acaba com a indústria cultural. E foi isso daqui que acabou com a indústria cultural. Máquina de publicidade. Graças a todo Deus, mundo, né? a internet. Um beijo à internet. Sensacional. E todo mundo estudava junto? Como é que vocês se conhecem da onde? Não, cada um vem de um jeito. Eu acho que a das Lili pessoas e o Mário que estão são no dessa grupo universidade. agora, eu sou a que está na orquestra há mais tempo. E eu lembro que eu era caloura e eu havia na primeira semana de aula um monte de professores querendo explicar bonitinho, porque a gente vai formar vocês como técnico em áudio, depois isso, depois aquilo. De repente chegou um louco ele, falando de música e de experimento e da questão de sentir mesmo e ver o que aquilo poderia te trazer ou não. E eu lembro que eu sou oficialmente a segunda turma desse curso Cassiani, que é o que ele está chutando. E eu ficava, mas o que ele... Como assim, sabe? É mais do que pista, é mais do que balada, é mais do que música, é muito mais do que MPB. Qual é a ideia do experimental? A ideia do experimental é sentir, é muito sensorial. A ideia do experimental, literalmente da palavra, é experimentar, né? Sim. Existe alguma outra, tipo, orquestra de laptop fora vocês? Tem uma orquestra de um amigo meu em Berlim, tem a de Nova York agora, que foi recente colocada, e aí tem os clones aí, sei lá, isso é uma coisa... Legal, é legal, eu acho lindo, Porque o pessoal viu, significa que gostou e tá, se estão copiando porque estão gostando, né? Não, mas o que eu acho assim, que tem clones e tem clones, né? Assim, então, sabe como é que é? Quero fazer o seguinte, então, vai para mostrar, porque explicar é meio difícil explicar música, né? A gente vai tocar um Mozart para aí. vocês, Uma coisa tocar tranquila. a Sinfonia Opus 40 do Mozart, que é uma sinfonia muito conhecida, assim, e tal. E Wolfgang, para você.
Desculpa. Eu precisava ter uma... Eu sou mais acostumado, mas tá bom. A ideia aqui é assim, pegar o Mozart e desconstruir o Mozart, né? Assim, no bom sentido, né? Então a gente... Menor do que 10 minutos, né? Porque é uma tradição da música experimental. Você ter são músicas considerada música erudita, né? Então são músicas longas. Geralmente, esse formato de 3 minutos é o formato de gente imbecil, né? Eu digo, essa trouxa que ouve música de 3 minutos, né? Eu digo sempre para as pessoas: vocês têm que aprender agora, todos os jovens que estão me ouvindo aí, vocês têm que aprender que música não é isso. Entende? Música é outra coisa. O que nós temos é essa música para vender. Música para vender é uma coisa e música é outra coisa, né? Então, música para vender... Acho que tem música para todo tipo de momento. Não tem música para todo tipo de momento, não. Música é música. O resto é droga, é porcaria. Música é comercial. Então, se for para o Rio agora, não vai rolar essas músicas agora no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro não rola várias coisas. No Rio de Janeiro diz que está ruim lá. Cara, como falou, é que você leva lá. É uma loucura isso. Como é que vocês fazem para organizar? Assim, tipo, como é que cada um sabe o que vai fazer? Como é que organiza? Não, tem partitura isso. Tem partitura. Como é que é a partitura? Pode mostrar. Deixa eu ficar de pé, cara, que tá um saco vocês de pé e eu sentado aqui. Vai lá. Não, como é que faz isso aí? Stand up. Pular aqui. Muito bem. É assim. A gente tem partitura. Pode ver aqui, ó. Por exemplo, isso é uma partitura. Sensacional, meu. Tem como virar isso aí para mostrar ali sem quebrar nada? Não é? Porque os caras estão... Vai puxar um monte de fio, vai quebrar tudo. Olha que sensacional. São partituras gráficas, né? Que a gente... isso, por exemplo, ó. São partituras gráficas e a gente tem essa... Aí, ó. Olha só. Uma partitura gráfica que a gente tem algumas indicações, tem tempo em cima... Então, parece um organograma. Assim, quase né? isso, quase essa ideia. É? Porque é uma partitura, na verdade, para improvisação. Tá? Então, E aí cada um vai improvisando a sua parte. Exatamente. A gente tem essa abertura porque também não tem a mínima graça se você for fazer tudo igual sempre, né? Não é esse a ideia nossa. A ideia... E aí cada um vai assim improvisando uma hora... Dentro de uma lógica de improvisação. Então... E enquanto não tem um improvisando, o que o outro faz? Entra no MSN... Sei lá, entra no Orkut, deixa eu ver se tem um recado aqui no frente. Não pode, né? Se o maestro pegar o negócio dele, por favor, se retire da orquestra. Não rola. Não pode. Não, pode fazer o que quiser, desde que não atrapalhe, não tem problema. É tudo livre, Sim. Ó, chegando pergunta para vocês aqui, ó. Aliás, pessoal, manda pergunta aí. Hoje eu falei, né? Eu falei que eu ia lembrar hoje, então, vai continuar mandando pergunta. Tiago perguntando como participar de uma orquestra dessa. Fala para o Tiago entrar no meu site, www.sukorski.com. Sukorski, como é que escreve o Sukorski? Sukorski. Tá, não vai aparecer no negócio aqui. Vamos botar aí. Olha que bonitinho. www.sukorski.com. Aí você pega o meu e-mail, manda para mim. Lá tem um lugar chamado e-mail, você aperta. É bem barato. Manda um e-mail e eu vou falar que não. Depois desse trampo todo, né? Você fala que não tem mais lugar. Não vai dar. A gente costuma dizer que não mesmo. Está só aceitando mulheres bonitas. Se ele for uma mulher bonita... Tiago, você é uma mulher bonita? Entra. A Melissa perguntando quando vocês vão para o Nordeste. Eu adoraria, Melissa. Arruma alguém aí. Entra no meu site e me convida, por favor. Assim que for convidada. Assim que for convidada, sensacional. Então aí, ó, Melissa, quer ouvir a Orquestra de Laptop de São Paulo no Nordeste? Manda um e-mail no site e fala assim, ó, quero vocês no Nordeste, certo? A gente vai com todo prazer. Eu adoro o Nordeste. Estive agora em Fortaleza. E vocês estão tocando onde? Onde vocês tocam? Então, a gente fez File, a gente fez aquele circuito mais erudito assim. Então, agora, no começo do ano, a gente vai fazer um circuito pelo interior de São Paulo. Essa é a ideia. E estamos aguardando aí, vamos ver. Agora é uma questão de demanda. Oferta e procura. O pessoal foi pedindo. A Zita está perguntando, e assim, qual o público que gosta de vocês? Vocês já identificaram assim, esse público que gosta mais da gente? Sempre tem uma parte o da público população. inteligente que gosta da gente. O pessoal mais inteligente. Calma, Sukorski. Um segundo. Ela vai falar. Quando a gente foi no Sesc Paulista, por exemplo, eu pude reparar uma coisa.
que a maioria das pessoas considerava a coisa toda como uma surpresa. Então, eu acho que o nosso público é realmente muito aberto, se tirar a besteira que ele falou. Eu acho que é uma surpresa tão grande você ver música que pode até te incomodar, que de criança até o pessoal mais velho gosta pela surpresa. Mesmo que não vai, sei lá, baixar a música para ouvir em casa todo dia, ele gosta. Pô, legal. O Thiago mandando aqui uma resposta réplica. Mas tem feios aí, risos. Pô, sacanagem do Thiago. Tem lá, por isso que eles estão... Tem homem feio aqui, por isso que eles estão só aceitando mulheres bonitas agora. Pra conta balancear. Temos aí a Lili, a única representante, né, feminina. Hoje ou tem mais mulheres nos outros? Dos instrumentistas, eu sou a única representante, mas a gente tem uma dançarina linda, maravilhosa, que sempre está com a gente. Vai dançar hoje aqui. Vai dançar daqui a pouquinho. Vai fazer uma performance aí. Cara, que programa vocês usam pra tocar? Cada um usa um programa diferente, né? Cada um faz o programa que diz. O André, fala André um pouquinho. O André que é legal. De programa tem vários que cada um usa um, né? Basicamente, você tem os programas que são fechados, né? Eu tava vendo aqui, tipo, é todo mundo com... Vou fazer propaganda aqui, tipo, todo mundo com Macintosh, né? Tipo, Apple. Não, eu fujo aqui. Você é o único. Você é o único que vai vir um barulhinho, pum, né? Tipo, fatal error no meio da música, né? Azul, né? Não, ele usa Você usa PC. Os PC, mas uso com outros programas que... Você tem os programas fechados, né? Pegar, por exemplo, o Live, que muita gente usa. Tem o Maximum SP, que também pode usar, que é um programa... Que são programas fechados, né? Que são softwares. Que tem os programas... Para o pessoal entender, o que é programa fechado? Que ele tem o código dele é fechado. Né? Você não pode mexer naquilo que vem ali. O programa ele já está funcionando. Que é uma coisa legal, mas que pode te limitar em muitas coisas. E também tem os programas que são open source. Né, que é como eu uso o Pure Data, o PD, por exemplo, que é um programa open source, que é um programa de código livre, né, que chama que você tem que acho que tem muito a ver com a questão da música experimental, de você criar criar esse paradigma entre o programador e o músico, né, de que pode tanto para você criar o som, você tem que criar já a parte da sua base, o cara né, tem do que ser suporte. inteligente pra caralho, né? Para ser músico precisa ser inteligente, é um bom passo. Tem que estudar muito, não só tipo, a parte vamos dizer, da música em si, mas a parte de programar e mexer. Sim, né, sim, cara? tudo isso faz parte. Que loucura, fala aí. Olha, o pessoal me cobrando do tempo. Perguntar só uma coisa aqui. Vocês compõem as músicas também ou vocês fazem só assim que nem fez em cima do Mozart? Não, acho que é a questão da partitura visual, né? Isso é composição. Né? Composição, mas tem assim, uma música, vamos dizer assim, que saiu do nada, vocês usam, que nem essa aí usou a base do Mozart, né? Que é o Opus 44. A próxima, por exemplo, é o Half an Idiot, que é essa segunda música, essa segunda canção que a gente vai tocar aqui para vocês. Ela é uma música feita a partir de uma ideia que é uma ideia de ruído. Pô, que legal. Tipo um ruído. Bom, a gente vai ouvir ela. É mais barato. Vou fazer o seguinte, olha, realmente a gente começou um pouquinho mais tarde hoje, mas a gente vai ter que ir encerrando, já passa muito rápido, né? Passa muito rápido. Vocês querem, antes de vocês tocarem a música, querem mandar algum abraço, algum recado? Dá passar uma agenda de shows de novo? Passa o site de novo? Não, legal, o site de novo é bacana. Alguém. Eu quero xingar um monte de gente, mas não vai dar tempo. Eu adoraria. Mas é assim, então, Orquestra Laptops está aí, www.sukoski.com, que é o meu site. Qualquer coisa, vocês entrem em contato com a gente aí. Eu amo todo mundo, é muito lindo. Obrigado. Sensacional, gente. Muito obrigado por vocês terem vindo aqui. Prazer esse maluco aqui, o pessoal que acompanha ele. Sensacional. Talk show todas as terças-feiras, às 21 horas. Segunda vez que eu erro o dia do programa. E vambora, toca a música aí que vai todo mundo dançar e balada. Agora vai pra dentro. Vamos lá.